starting to doubt. We will find our way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that. We didn't end it for good reason, still I'm hoping we'll be meeting soon. Gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo no canal, né? Hoje eu vou dar uma limpeza aqui por fora, pra não deixar o canal sem nada, gente. Eu postei vídeo terça, mas também esses dias não tava muito bem, né? Eu gripei, também aconteceu umas coisas aqui. Morreu mais galinha e eu fiquei muito assim, triste, sabe? Aí hoje eu resolvi gravar um vídeo, esse vídeo vai amanhã, sexta-feira. Hoje é quinta, né, Joana? Dá um oi. Oi, amores. Ontem eu capinei o jardim, aí cisquei, hoje eu vou juntar o lixo, vou limpar por aqui também, viu? Então já convido a vocês a se inscrever no meu canal, ativar o sininho de notificações na opção todas, viu, meus amores? E vamos compartilhar esse vídeo, bora lá. Gente, vou dar uma limpeza aqui, ó. Ontem a gente queimou as galinhas doentes que adoeceram e morreram. Nós queimamos aqui, que diz que é bom queimar. Aí eu vou dar uma limpada aqui, tirar essas folhas. E olha aí, gente. Olha, coisa mais linda. Olha, comprei esses dois casal de pato. Um casal macho e uma fêmea. O macho é o branquinho, olha. Já inaugurou o laguinho deles, né, Joana? Olha, gente, a Joana tava doidinha pra ver isso. Eu queria mais fundo, assim. Aí. Queria mais fundo? Mas tá bom, melhor do que nada. Olha. Outro gato de água. Olha. Ai, gente, tô banhando. Tô banhando, um calor desse, tem que se banhar. A outra já banhou, tá secando. Mas o macho, ele tá doido. Olha, olha. Ele tá doido. Olha, gente. Aí eu quero decorar esse laguinho, né? Quero botar umas britas ao redor. Aí a gente vai comprar a brita pra fazer o serviço aqui. Aí eu vou botar aí ao redor a brita. Aí já mandei a Rose fazer uns artesanatos pra gente botar aí. E eu aqui, ó. Eu vou começando a fazer tudo. Pra botar bem aí pra ser. As flores, vamos plantar a flor também ao redor. Isso aí, eu planejei isso aí na cabeça. Isso que o namorado precisa disso. Tu fez o que? Planejou? Planejei, sei. O que? É, eu queria que ele me mandasse pra planejar pra fazer isso aí com patos. E é? Então, nós vamos pegar a flor e plantar lá. Né? As flores, aham. E fazer um coração. Ah, tá. Entendi. Pois vamos fazer isso. Aí, gente, adoeceu mais galinha. Foram 5 pinto e 7 galinha grande. Prejuízo. Mas é assim mesmo, né? Coisa da roça. Aí, eu também comprei um cal. Vou mostrar pra vocês. Vou jogar cal aqui, ó.
em cima do puleiro, debaixo das árvores onde ela fica. As minhas seguidoras lá do Instagram, gente, vocês também que querem me seguir no Instagram, vocês me sigam por lá. Lá às vezes eu posto coisa lá, não posto aqui. Ontem mesmo eu postei o vídeo queimando elas aqui lá no Instagram. Aí eu vou deixar o link aqui fixado nos comentários para vocês quiserem me seguir lá no Instagram, viu? Fica à vontade. Aí uma seguidora do Instagram disse que viu lá do povo da Camille Mota, que adoeceu, caiu, acho que mais de 70, parece, não sei. Aí ele botou cal virgem, né? Aí eu comprei o cal, vou jogar o cal virgem de onde elas dormem, né? E vamos cuidar. Menino, vocês banharam, menino, velho. Estão todos frescozinhos, todos frescozinhos. Olha. Todo frescozinho, olha aqui a piscininha deles. Vou meter essa água, tá bom? Tá bem. Tá fria? A água tá boa? Tá, menina, aqui na sombra. Olha, esse pau tá caindo nas folhas, olha, gente. Cai, por isso que tem muitas folhas aqui, muitas, muitas, muitas. Então, bora. Vamos cuidar, olha aqui meu arco de buganville. Olha, Jona, a gente tem que pegar essa coisinha aqui, ó. Olha. Vem aqui, ó. Pois aqui, olha. As sementes. Vem aqui, pra nascer, ó. Ó. Pra nascer aqui. Vai esfregando que vai espalhando. Vou plantar umas galinhas de 11 horas também. Pra dar flor. Ó, isso aqui tá seco. Pra dar florzinha aqui. É por tempo, gente. É fase que esse pau cai as folhas. Aí. Pronto, deixa aí pra ver. Aí aqui cachorro bebe também. Aqui só que eu botei remédio nessa água. Eu botei. O que foi que eu botei, gente? Eu botei um remédio hoje. Aquele remédio que nós engole? Não, eu botei na ração, a amoxicilina. Tudo que estão me ensinando, gente, eu tô fazendo. Eu acordei, vim dar milho. Só que debaixo do puleiro tinha quatro. Quatro, gente. Franguinho da primeira pena. Aí tinha uma caída ali, tinha outra ali. Não, gente, triste, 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 triste. Mas é assim mesmo. Oi. E aí, que tal nós fazer a fobia aqui, né? Uhum. E aí fazer uma casinha pro pato. Os patos tem a casinha deles. Nós vamos fazer um barracão aqui também, ó. Um barracão aqui nós vamos fazer com os pau da área que a gente vai tirar. Fazer barracão. Então vamos lá, eu vou lá mostrar pra vocês o jardim como ficou. Vamos lá. Olha, a que tava doente era essa daí, gente, ó. Ela, graças a Deus, já tá andando. Ela tava sem andar. O problema dela foi ficar sem andar. As outras era a cabeça. Tirar aqui é aquela outra lá, aquela poedeira. Olha, gente. Eu limpei aqui tudo. Ah, apresenta aí, Joana. Apresenta. Quem é o nome dele? Felipe. Também comprei o Felipe, gente. Ele é enjeitado. Eu comprei porque me falaram que é bom criar galinzé. Aí eu vou comprar a esposa dele. Olha como tá essa rosa deserta, a folhagem. Eu vou comprar a esposa dele. Porque diz que quando a gente cria esses bichinhos misturados com as grandes, não cria o mal. Né? Então eu tô apelando de tudo, gente. De tudo, de tudo, de tudo. Pra minhas galinhas não adoecer mais. Que é triste. Triste, triste, triste. Aí ontem eu capinei aqui. Capinei. Aí plantei, ó, as cebola. Eu plantei a cebola aqui. Vou aguar. Eu quero tangir aquela galinha ali. Deixar só a doente aqui. Pra ela ficar boa. Depois que ela ficar boa, eu vou botar ela pra fora. Aqui as rodas como que eu podei. Olha meus pés de giló como tá. Ele tava sem dar giló, gente. Aí, por causa de tanta formiga.
Aí eu botei barragem. E tá cheio de botão, cheio de giló. Olha como tá o giló. Esse aqui já dá pra comer. Olha ali a galinha, vou tanger. E eu vou cuidar aqui, juntar o lixo com vocês, gravar um pouco aqui. Essa noite eu não dormi, gente, preocupada, com medo de acordar e ver um monte de galinha, peru no chão, ave maria, mas graças a Deus. Que foi, menino? Sai, galinha. Mas graças a Deus hoje amanheceu de boa. Já vou organizar aqui ainda, ó. Tô tentando salvar essas amiocuca. Mudei ela de balde. Porque ela tava feia lá dentro de casa. Sai daí, a galinha vai passar, sai daí. E vamos lá. Tu vai pra lá, galinha Zé. Felipe, vai pra lá, Felipe. O nome dele é Felipe. Eu comprei na mão da Pretinha. A Pretinha chamava ele de Felipe. Olha, gente, pé de maracujá tá carregado de maracujá. E tem uma coisa que tá cortando os pés de maracujá. Jeremias já chegou do serviço, vai tacar barragem pra ver. Olha, gente, carregado de maracujá. E deu uma praga aqui, olha o tanto de maracujá. Ó, ó o tamanho desse. Nossa, assim, tá é... tá é murcho. Alguma coisa que tá cortando ele. Ah, não, gente. Eu prezava tanto por esse pé de maracujá. É uma coisa que tá cortando. Olha o tanto que já morreu aqui, ó. Ó. Meu pai, quando é uma coisa, é outra. Será o que é? Mas é assim, vamos aqui organizar tudo. Eu botei esse bisco aqui. Esse bisco é um rosa bebê. Coisa mais linda, eu botei ele no vaso. Coisa mais linda. Uhum. Então vamos lá, gente. Vamos lá, cuidar. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. So beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me high.
66 and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Gente, acabei não fazendo nada, né? Que a minha vizinha veio aqui pra me ajudar ela a fazer um pix e bater uma cabeça, batemos e não deu de fazer nada. Fiz muita coisa, não. Ó, a Jeremia tá podando aqui. Essa árvore, olha como ficou bonita. Olha, dá uma sombra boa. A Joana tá goando aqui o terreiro, né, Joana? Aí vamos já juntar aqueles galhos, mas já vou finalizar o vídeo, gente, porque já vai dar 6 horas. E eu vou fazer a janta. E olha, só se esquecer aqui um pouco beiradinha e amanhã eu vou dar uma limpada rapidola aqui, que tem muita poeira, eu tô muito gripada, minha cabeça tá doendo. Aí eu não vou mexer muito, não. Aí, gente, eu botei aqui, ó, cal virgem, botei no puleiro, arrodeando ali, em cima também botei, né? Debaixo ali, ó, dos pés de acerola que elas gostam de ficar. Esses pau ali tudinho, eu joguei cal, uma pazinha de cal. E ali debaixo do pé de limão, elas gostam de ficar. Ó, os patinhos ali. E olha que Jeremias podou aqui. Tava. Aqui aumenta ligeiro. Gente do céu, aqui aumenta. Ele podou, botou aonde os galhos? Botou pra cá. Ó, cortou aqui. Mas tá lindo esse arco. Lindo, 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 lindo. Aí ele botou ali os galhos. Ali. Deixa ele enrolar assim. Esse daqui, esse aqui é o amarelo. Esse aqui é o amarelo. Ele vai topar com esse daqui, ó. Esse aqui vai tá secando. Ó. Lindo. Já estão tudo florindo as buganvilhas. Olha, gente. Tudo, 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 tudo florindo. Aí eu juntei o lixo lá do jardim, que eu capinei ontem. Aí agora eu vou fazer uma janta, tomar um banho, fazer uma janta, tomar um remédio pra dor de cabeça. Olha, essa amarela linda. Olha essa outra aqui. Aqui, botar aqui. Enrolar bem aqui. Nossa, está linda. Ó. Oh. Eita, ela cresceu muito, essas buganvilhas. Então tá, gente. Eu vou finalizar aqui o vídeo. Olha a minha entradinha, como tá linda. Esse pau aí já dá sombra. Muita sombra boa. Vou enrolar isso pra cá também, ó. Pra topar com esse branco. É a mel. Mel? Mel? É bem carniça que ela tá. Vou botar esse pra cá. Esse aqui é uma cor diferente, ó. É mais viva. Aí, gente, amanhã eu vou. Amanhã eu não vou sair. Aí eu acho que eu vou limpar os terreiros do que a casa. Tá, desliga. Ó, ficou assim o pau. E assim, gente, esse é um pequeno vídeo pra não ficar muita coisa parada, um canal parado. E eu tô assim, ruim, gripada a semana todinha. Mas vou gravar amanhã, eu quero gravar. Aí eu trago sábado o vídeo pra vocês, viu?
Então, espero que vocês gostem. Dá um tchau, Joana. Tchau. Os patinhos tá ali, ele estava querendo sair. Olha, vamos dar outro banho. Amanhã eu vou trocar a água deles, aí eu vou botar terramicina em pó que eu comprei. E pra eles ir tomando esse remédiozinho deles. Essa galinha, tô achando, ela tá cansada, gente. Eu fico observando. Ah, tá ali, ela tá. É só cansada mesmo. O peru tá ali. Ó, o peru ali se agasalhando. Oi. É o cal que eu passei pra espantar o mal. Eu sou muito bonito, mamãe. Eu sou muito bonito. Eles vão se aquietar onde? Tem que ver onde é que eles vão se aquietar. Então tá, meu povo. Um beijo pra todos vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Vou mostrar já isso aqui limpo pra vocês, viu? Aí eu vou acordar cedo, aí eu vou limpar, ciscar, juntar o lixo, aí eu vou limpar a casa e eu começo a gravar pra vocês. Aí eu mostro pra vocês como ficou. Hã? A água tá acabando e tá vazando. Não tá não, é porque eu puxei. Ó. Tá vendo água assim, ó. Uhum. São calorentos. Por isso que a água tem que estar limpa. E todo dia eu tô trocando a água pra eles. Todo dia, todo dia. Então tá, meu povo. Eu já vou cuidar. O sol já tá se pondo ali, ó. Eu quero fazer uma jantinha rápida aqui pra nós. Rápido. Um beijo. E? Fui. Fui. Mãe, tu não dá conta. Bom dia, gente. Acordei cedo pra mim vir limpar o terreiro, né? Que não deu de limpar ontem. Olha aqui como eu me deparei, ó. Agora foi demais, gente. Que tá terminando de morrer. Essa já morreu. Essa já morreu. Essa também. Essa tá terminando. Aí tem mais quatro ali que eu já tô tratando. Eu vou mostrar pra vocês. Aí eu já botei remédio aqui, terramicina na água. E já botei caroço de corante, né? Que eu peguei na vizinha. Que tudo que estão me ensinando, gente, eu tô fazendo. Aí agora eu tô cavando um buraco bem aqui, ó. Pra enterrar umas galinhas. Mas isso aqui é triste, ó. Mas é assim mesmo, né? Vida na roça. Vida na roça. Eu vou cavar aqui e eu mostro pra vocês. Gente, olha aqui. As que não arriou o pescoço. Ó. Essas daqui. Elas não arriou o pescoço. Quando não arriou o pescoço, eu tenho até fé, sabe? Assim, esperança. Aí, ó, amassei um dente de alho com uns caroços de corante. Aqueles corante, né? Aqueles corante que a gente faz com o corante.
urucum, uns caroços de urucum. Aí bati com alho, fiz um suminho, dei pra elas. Aí mais tarde já apliquei terramicina. Aí mais tarde eu vou dar água com limão pra elas. Aí Jeremias vai trazer uma dipirona pra me dar na boca delas. A outra levantou, uma outra, ou uma de que amanheceu ontem, né? Levantou, graças a Deus. E tá aqui, gente. Eu tô assim, sabe, despraneada. Ai, eu ia limpar o terreiro agora de manhã, nem vou, tá um sol quente, eu vou tomar um banho, não dormi, preocupada. E quando eu abri a porta, o que eu vi foi galinha de um lado, do outro, tudo se batendo, tudo. E essas estavam assim, meia grogue. Aí eu peguei imediatamente mais Jeremias e aplicando remédio, ó. Gente, aí a dona Santa, que me deu os urucum, disse que é porque as galinhas estão gordas. Eu dou comida demais, Jeremias tava reclamando comigo que eu dou comida demais pra elas. Aí eu vou passar uns dias dando um pouquinho pra elas emagrecer, né? Até esse mal passar. Aí a gente foi comprar a vacina, mas o veterinário disse que é bom deixar o mal passar para depois vacinar contra a tipo e a cólera. Aí tudo que estão me ensinando, gente, eu tô fazendo, né? É, ela, esse mal deu naquele mês, né? Parece que foi mês de abril, março. Eu até gravei para vocês. Depois eu vou ver tem com quanto tempo. E deu de novo. Só que agora dessa vez foi pior, né? Mas vai ficar tudo bem com vocês, né? Vou dar. Elas estão aí. Não arriou o pescoço ainda. Não arriou o pescoço. Dá pra escapar. Deixa eu ver essa daqui. Tá aí. Tá aí, fica aí. Grande, grande. Então aqui. Aí vou ver. Mais tarde eu venho tratar elas de novo. Mais tarde eu venho tratar ela de novo, gente. Meu Deus do céu. Ai, Jesus. Mas é assim mesmo, Senhor. Obrigado, obrigado, obrigado. O Senhor sabe todas as coisas, né? Sabe de todas as coisas. Agora eu vou aguar meu canteiro antes de tomar um banho, que eu tô morrendo de calor. Aí aqui, ó, tem eu botei água com açafrão, pimenta do reino, alho e o urucum. E eu tô fazendo tudo, tô cuidando. Aí aqui, que nem a minha mãe fala, é aqui escapar, escapou. Não adianta se lamentar, porque deixar, porque tudo é da permissão de Deus, né? Né? Oi, minhas mães, eu estou bem aqui esperando esse mal passar, mas parece que eu vou escapar, mamãe, eu vou escapar. Parece que eu vou escapar. E é duas dessa pedreira, eu só tô vendo ela. Tá bem por aí pelo mato, eu vou caçar depois. Então, gente, eu já vou finalizar o vídeo. Depois eu vou limpar essa frente tardezinha. E depois eu venho aqui com vocês, viu? Então, esse vídeo vai hoje, sexta-feira. Um bom final de semana aí pra todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.